Bom dia, pessoal, como é que vocês estão? Estão tudo beleza? Espero que sim. Ontem eu tava começando a fazer uma mesinha para me fazer meus trabalhinhos, né? E hoje eu vou terminar ela. Só falta encaixar esses dois pares de perna, dois pares não, um par de perna e depois colocar uma madeirinha entre os dois pares para dar uma firmeza. E é isso aí. Vamos começar o dia aqui. Que tá cinza, né? Acho que hoje não vai fazer sol. Depois eu vou procurar lá para ver se tem algum buraco no galinheiro aí, porque uma delas aprendeu a fugir, ela tá sempre fugindo e eu não faço ideia por onde ela tá vindo. Então depois eu vou lá dar uma olhadinha e ver se eu acho o buraquinho com a colherzinha que elas andaram cavando lá, beleza? Prontinho. Aí, não é a mesa mais bonita do mundo, mas ficou simpática. Ó, minhas meninas, olha a situação daquela minha galinha. Subiu ali na bananeira para poder ficar comendo as folhas. Mas é danada. Aí fica ensinando mau exemplo para essas outras. Que os bichinhos são assim. Sempre tem uma que ensina mau exemplo, né? Ai, ai, ai.